just hold tight. We're up at the moonlight, believe in the magic. Oi, gurias, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou dar 4 dicas, 4 truques de estilo. Sabe aqueles looks das celebridades ou das blogueiras que chamam a atenção? Aqueles looks estilosos que tu não sabe por quê, mas por algum motivo eles chamam a atenção, todo mundo olha, todo mundo presta atenção? Pois é, hoje eu vou dar 4 dicas que vão te ajudar a montar esse tipo de look. Mas antes da gente começar, eu queria te convidar pra me seguir em todas as redes sociais. Eu tô sempre presente no Instagram, no Snapchat, no Facebook, e eu queria muito que tu estivesse lá comigo. Então as minhas redes sociais vão estar aí do lado pra tu seguir e também aqui no box de informações. Agora sim, bora começar! Então a primeira dica é uma dica que eu falo muito lá no blog. Quem acompanha o blog, que é kakaanges.com, já deve ter visto em vários posts eu falar sobre isso, que é a terceira peça. Como assim a terceira peça? Normalmente a gente monta um look ou com uma calça e uma blusa, um short e uma blusa, uma saia e uma blusa, mas o legal é botar uma terceira peça. Por exemplo, um colete ou um casaco amarrado na cintura, um casaco só jogadinho assim nos ombros, essa do casaco só jogado nos ombros, as blogueiras usam muito e fica muito estiloso, fica diferente. No momento que tu bota uma terceira peça que não necessariamente tu precisava naquele look, por exemplo, tu bota uma calça jeans e uma blusa, tu não precisa botar um colete por cima, ou tu não precisa botar uma jaqueta amarrada na cintura, mas no momento que tu bota esse tipo de peça, chama mais atenção, fica diferente. A segunda dica, ela é um pouquinho mais difícil de fazer, mas ela é muito legal, todas as blogueiras usam, celebridades, enfim. É a mistura do high e low. O que que significa isso? High é alto e low é baixo. Então a ideia é tu misturar peças de estilos diferentes. Por exemplo, botar uma saia de paetê com uma t-shirt rasgadinha, assim, bem surradinha. É misturar estilos, misturar peças que normalmente não iriam juntas. A Tássia Naves, que é uma blogueira que eu amo, ela adora fazer isso, tem muitos looks que ela usa. Outra ideia pra fazer o high-low é, de repente, botar um vestido arrumado, assim, um vestido de um tecido mais nobre, com um tênis, por exemplo, um all-star. Isso também faz o high-low e fica super diferente. Uma ideia que tá super em alta nos últimos tempos é a calça jogger. Sabe qual é a calça jogger? É aquela calça que é estilo de moletom, tem tipo uma calça da Adidas, não é o tecido de moletom, mas é aquele estilo meio largadinha, e ela aperta assim no final. É uma calça que tem um shape mais esportivo, mas aí tu bota ela, por exemplo, com um salto, sabe aquele salto da Schutz? Eu não lembro o nome dele, mas ele é só uma tirinha na frente, assim, bem sequinho. Fica lindo, fica super estiloso. Botar uma jaqueta jeans por cima, assim, bem surradinha, fica muito legal, muito estilosa. A terceira dica é uma dica meio óbvia, mas que faz toda a diferença, às vezes a gente não se lembra, é abusar dos acessórios. Um look legal, um look diferente, um look estiloso, normalmente é um look cheio de acessórios, ou pelo menos com algum acessório que chame muita atenção. E aí tu pode escolher qualquer coisa, um brinco grande, um colar grande, até um boné. Gente, os bonés estão super em alta, eu comprei um nos últimos tempos e já tô louca pra usar. Aposta em um acessório que tu gosta, seja num chapéu, num boné, até num óculos bonito, numa bolsa bonita, uma bolsa colorida, uma bolsa grande, pequena, ou aquelas bolsas divertidas, sabe aquelas bolsas divertidas que são uma caixinha de leite, uma caixinha de pipoca, enfim. Te diverte, escolhe o acessório que tu mais gostar e aposta nisso. Agora a quarta e última dica, eu chamo de peças statement. O que é isso, peças statement? São aquelas peças que chamam a atenção. Então quando tu for montar esse tipo de look, tu vai escolher aquela blusa, que é uma blusa de paetê, que é uma blusa brilhosa, que é uma blusa cheia de babados, é alguma peça que vai chamar a atenção no look, então tu vai botar ela e vai ser ela que vai brilhar. As blusas bufantes, assim, com babados, com uma manga mais larga, estão super em alta. Ou, por exemplo, uma calça jeans bordada, cheia de bordados coloridos, enfim, com patches. Ou, de repente, uma jaqueta, um blazer de paetê, um blazer colorido, um blazer com brilho. Enfim, até tu pode apostar num vestido que seja... Só ele já faz o look, sabe? Claro que a gente não consegue fazer isso todos os dias, porque a gente não vai ter, tipo, todo o armário de peças statement. Mas a gente tem aquelas nossas... Sabe aquela peça? Ah, aquela blusa é linda, quando eu quero arrasar, boto aquela blusa. Pois então, quando for montar esse tipo de look, tu não vai precisar abusar dos acessórios ou pensar em outros truques de estilo. Tu vai simplesmente botar aquela peça que é aquela peça de arrasar, sabe? Aquela peça que tu comprou, que é linda, maravilhosa. Pois então, essa peça que tu vai usar. Gente, essas foram as dicas. Esse vídeo foi muito rapidinho, mas eu acho que vocês gostam de vídeos mais curtos também. Eu vou tentar variar, o último que eu postei foi um pouquinho mais compridinho. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Pra mais dicas, gente, me sigam no Instagram e no Snapchat e no Facebook. Por lá eu vivo postando outras dicas. Às vezes eu tenho algumas ideias
ideias, algumas dicas, indicação de produto, que não rendem um vídeo, não rendem um post, mas eu vivo falando por lá, pelo Snapchat, pelo Facebook e pelo Instagram. Eu te espero pra gente ter um contato mais pertinho nas minhas redes sociais. E é isso. Se tu gostou, não esquece do like, que me ajudou muito. Te inscreve aqui no canal se tu ainda não é inscrita ou inscrito. E é isso. Até o próximo. Mua!